A Comissão de Constituição e Justiça da Câmara aprovou hoje, por unanimidade, uma proposta que permite alterar decisões do Poder Judiciário. Hoje em dia, o Legislativo pode mudar somente decisões do Executivo. A proposta seguirá ainda para uma comissão especial. O Congresso agora poderá rever atos do Tribunal, o que permite alterar decisões do Judiciário, se considerar que elas exorbitaram o poder regulamentar ou os limites de delegação legislativa, como, por exemplo, no caso da aprovação da união entre homossexuais ou a legalização do aborto de fetos anencéfalos. Caso parlamentares discordem da posição do Supremo, a questão seria decidida num plebiscito popular. Para o deputado Nazareno Fonteles, o autor da proposta, se o povo pode participar para nos eleger, ele pode participar no caso de uma divergência entre os poderes. O que o jovem acha da proposta? Fala, jovem! Bem, na minha opinião, como cidadã brasileira, eu acho que o Executivo e o Legislativo Judiciário estruturam as bases do poder brasileiro. E com a retirada do poder judiciário, com ele não podendo mais ser unânime na legislação das leis, eu acho que isso acarretaria num desacordo, tanto da população quanto por parte dos poderes. Bom, acho a proposta interessante, porque hoje em dia a gente acompanha que o judiciário vem cada vez mais fazendo o papel do legislativo, né, em várias decisões de importância, de proporções gigantescas para a sociedade, né, como o caso da união homoafetiva e outras questões aí bem relevantes para a sociedade. É como se fosse uma forma de trapacear uma medida que um outro poder já decidiu. Aí, pelo fato de você não gostar daquela medida, você vai lá e interfere naquilo? Como assim? Eu acho que essa proposta vai atrasar para sair as leis, porque eu acho que o judiciário tem que ser a instância final. Eu acho que, apesar de aumentar a participação da população nessa decisão, eu acho que pode atrasar a implantação das leis. Eu acho que, apesar de atrapalhar um pouco assim, na fluidez e no processo de aprovar as leis, eu acho que é importante o povo participar no final, porque a gente tem poder para colocar eles no poder, para eles decidirem, mas a gente não ajuda na decisão. Eu acho que pode ser bom também. É muito importante que todos os poderes estejam interligados entre si. E eu acho importante também que o povo participe da mesma forma que o povo participa nas votações. É necessário que o povo participe de algumas decisões que só os altos sabem, só as elites sabem. Então, eu acho muito importante que o Congresso, sim, que a Câmara interfira nisso. Eu acho que tem que ser todo o poder ao povo mesmo, não tem que deixar tudo na mão dos deputados, não. Todo o poder ao povo.